É porque a gente já pensa, qual é o povo mais informal que existe? Minha mãe também, minha mãe não tem. Oi, Virgem de Água. Porque nós somos muito informal, nós somos. Alright, I'm going to do belly flop on the sand. Estão aconchegantes. Exato, a gente recebe todo mundo na maior alegria, né? Acho que o povo também é muito receptivo, né? Com certeza. Agora, hoje em dia, nem tanto. Wait, what happened? How are you feeling after that, Chris?